Sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal Como Está Hoje. Como morreu o vocalista da banda Survivor. Survivor é uma banda dos Estados Unidos muito famosa nos anos 80 com as músicas Eye of Tiger, Burn Heart, The Moment of the Truth, entre várias outras músicas. A banda foi formada na cidade de Chicago no final dos anos 70 e ficou mundialmente reconhecida com as músicas Eye of Tiger e Burn Heart. Ambas as músicas fizeram parte da trilha sonora do filme Rock 1 e Rock 4. Jimmy Jameson foi o vocalista das músicas Burn Heart e The Moment of the Truth. Ele nasceu em 1951 no Mississippi, nos Estados Unidos, e substituiu o vocalista Dave Bickler, que deixou o Survivor para cuidar de problemas nas suas cordas vocais no ano de 1984. A substituição deu certo, e Jimmy Jameson foi elogiado por suas performances na banda. Porém, ele deixou o Survivor no ano de 1989, para seguir carreira solo, e chegou a retornar algumas vezes para a banda. Jimmy Jameson morreu no dia 1º de setembro do ano de 2014, aos 63 anos de idade, vítima de uma parada cardíaca. Ele morreu na cidade de Memphis, nos Estados Unidos, e apesar do tempo passado, tanto ele quanto o Survivor seguem sendo lembrados e escutados, principalmente quando o assunto são músicas antigas, rock e anos 80. E você, o que acha? Comente aqui no canal, deixe o like. Se ainda não for inscrito no canal, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para não perder nenhum novo vídeo. E até a próxima!